O amor é um mistério sagrado. Khalil Gibran. Uma passagem do livro do Eclesiástico 43 diz que a obra do Altíssimo é um instrumento admirável. Em 2019, a Rede Vida de televisão vai trabalhar o tema missionário, fomentando em especial as atitudes do amor fraterno e humano. A tarefa será buscar no interior do país os testemunhos de fé, esperança e caridade. A atenção especial será com a região amazônica, seguindo a diretriz fixada pelo Papa Francisco. Haverá também empenho em missão na África. O amor fortalece o que cada um tem de bom. O trabalho segue focando na proteção de Nossa Senhora de Fátima. A missão será multiplicar gestos de amor. E por ser mistério sagrado em sua essência, o amor será a busca diária de todos nós no canal da família. O amor é a certeza que as promessas divinas são dignas de fé e a casa do Senhor é santa na duração dos séculos. Paz e bem.